A janela de transferências principal do futebol brasileiro está fechada, mas a outra, que abrange atletas que disputaram os campeonatos estaduais pelo Brasil, que está aberta até 19 de abril. O Botafogo tem planos para ela. Ao que tudo indica, apesar de estar atento a possíveis reforços, a intenção é diminuir a quantidade de jogadores no plantel. Em entrevista à Botafogo TV, o head scout Alessandro Brito contou como está sendo tratada essa parte após a chegada de Arthur Jorge. A gente já vem tendo algumas conversas com o Arthur e comissão, são muito abertos, né, para isso. A janela, ela está fechada, mas atualmente existe uma nova janela de transferência que atletas que atuaram no campeonato estadual, a gente pode fazer uma possível transferência. Então, jogadores brasileiros que disputaram o estadual e chegaram, né, na semifinal, final do seu torneio, eles podem se transferir entre os clubes. Então, a gente está atento a isso, né, até mesmo para que a gente possa enxugar o nosso elenco e poder dar minutagem para alguns atletas que a gente entende que pretende e tem que continuar a sua performance. Então a gente vai utilizar essa janela brasileira, vamos dizer assim, janela estadual, para isso. Quanto ao trabalho de monitoramento, a gente continua trabalhando, né, o scout, nosso departamento está muito bem estruturado e, claro, agora escutando e implementando algo novo com a nova comissão técnica. Então acho que é algo que para nós só vem a somar tudo que a gente vem construindo dentro do clube. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.